Como no vídeo anterior, chama mais um Qual é a Dúvida, eu mostrei aqui a vocês aquela folga lá do pistão dentro do cilindro. E como vocês podem ver, ó, aqui está o cilindro, os riscos que tem. Por falta de óleo, uma temperatura maior do que o normal, fez com que ocasionasse isso. Não sei se vai dar para focar bem, mas no entanto as suas paredes estão riscadas. Ok? Isso é um cuidado que tem que ter, ó. Falta de manutenção também ocasiona isso, ó. Como vocês podem ver, a vela já está praticamente no limite. Excesso de carvão na câmara de combustão. Vela aparentemente deteriorada por fora, apesar que por fora não se analisa nada, mas devido ao tempo pode estar dessa forma. Aqui ainda vou dar uma analisada aqui também, olha. Ele dá uma analisada também em relação à folga da biela e em relação a se o rolamento dela, aqui ó, se está ok. Essa análise para que o que? Para que se tiver tudo ok aqui, beleza. Mas mesmo assim eu vou abrir a tampa lateral para realizar a limpeza no filtro e ver se as vias está totalmente desobstruída, para não correr o risco. Aqui aparentemente a biela também está danificada, porque mesmo a folga pronta, a folga está boa, mas o rolamento da biela não está bom. Aí não adianta colocar, porque corre o risco de acontecer o que? Um desgaste prematuro da peça. Ok? Curta, comente, compartilhe. E mais um Qual é a Dúvida.